Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. 8h49 da manhã, domingo, dia 14 de fevereiro. Estou aqui com meu povo de novo e hoje é dia de aniversário, gente, dessa pessoa aqui, ó. Esse ser está completando mais um ano de vida. Graças a Deus. Bom dia, pessoal. E aí, o que você tem a dizer? Estou muito feliz, né? Mais uma etapa da vida aí, mais uma idade nova, né? E assim vai. Então, bora. Lá, gente, vou colocar meu cinto, ele tá tirando o carro aqui. E hoje nós vamos tomar café lá na minha sogra. Então a gente vai passar no mercado, vai comprar umas coisas, né? Uns bolos, né? E vamos tomar café lá, né, Xande? Isso. E o pessoal lá atrás? Oi, gente. Oi, gente. Estão tudo cansado. Chegamos tarde ontem, hoje já estamos saindo cedo. Tem reunião de jovens, então, como é próxima a casa da minha sogra. Aí a gente vai, leva as coisas, toma café lá, já corta um bolinho pro Xande e eles já ficam na reunião de jovens também, né? Pra ganhar tempo. Então, bora começar mais um vlog aí com a gente. Não esqueçam de avaliar o vídeo, que é muito importante. Já compramos as coisas aqui, gente, mas pensa numa correria, ó. 9h18 e a reunião começa 10 horas, né? Então tem que chegar lá e já correr tomar o café, mas eu vou ver se eu mostro pra vocês, tá bom? Montamos uma mesa rapidinho aqui, gente, ó, 9h24, correndo contra o tempo, porque 10 horas começa a reunião. Montamos uma mesa aqui com pão de queijo, tem mortadela, tem esse pão francês mineiro, que ele vem esse queijo por cima. Esse aqui é um pão com queijo também. Aqui, ó, a sogra deixou uma torta feita, tá cheirando. Compramos um bolinho, tem café, leite, tem manteiga, tudo prontinho aqui. Pra quem me pergunta, essa aqui é minha sogra, ó. Pra vocês que me perguntam sempre. Ela não queria aparecer, mas eu dei só um pouquinho. Saúde aí, Irmandade. Paz de Deus a todos. Isso, essa é a minha sogra, pra quem, né, sempre pergunta. E ali é o meu sogro, ó. Tá quietinho ali. Esperando o café. Esperando o cafezinho. Então, bora tomar nosso café, gente? Pra deixar o povo na reunião. Já pegamos esse povo na igreja, né, Xande? Isso aí. Tomamos um cafezinho digno, com direito a bolinho e tudo. Digníssimo. Digníssimo. E o Xande agora vai ver o monitor, né? Ele vai ver o monitor. Depois, mais tarde, quando a gente chegar em casa, aí eu vou mostrar pra vocês o presente de aniversário dele, tá? Que vai ser muito útil pra ele, né? É um investimento. E é isso, vamos ver lá o monitor se vai dar certo. Olha só onde nós estamos, gente. Nem mostrei pra vocês, mas estamos no Carrefour. Agora já são 12h58. E nós acabamos pegando essa TV. E aí em casa eu vou explicar o porquê, gente. Faz parte do presente do Xande, que é a que a gente tem lá. Ele vai usar pro computador dele, né? E aí a gente vai deixar essa daqui lá, pra quando as crianças quiserem assistir ou quando chega a visita, né? Mas olha só que top. E essa daqui é Smart. A minha, ela não é Smart, é daquela antiga. Só que o Xande vai usar como monitor. E olha só o que eu achei. Eu achei uma tampa almofadada. Ó, da cor da minha bacia lá. E tá na promoção. Perfeita. Porque essa pessoa aqui tá reclamando daquela tampa que eu comprei, porque diz que a tampa é dura. Isso, amortece a perna. Amortece a perna. E aí, gente, ele quer conforto. Da câimbra. Pelo menos o conforto nesse momento, né? Então. Com a TV e eu com a minha tampa da bacia. Nossas comprinhas são aleatórias, né, Xande? Muito. Ah, essa máscara aqui não é muito boa, não. É nova. Eu fiz, nem usei, mas não gostei muito, não. Aí, comprinhas aleatórias aqui, né? E nós pegamos a TV porque hoje tá tudo em promoção, mas parcelamos aí em 2 anos pra pagar, né, Xande? Parcelamos e nós íamos pegar o monitor. O monitor tava quase o preço da TV. Eu falei, então pega uma Smart pra gente e a TV que tá lá você usa de monitor, né? A gente tem que saber fazer umas jogadas, né? Então, bora lá. Fazer caber agora, ó. Aí, ó. Amanda e o Kaique que lute, ó. 2h56 da tarde. Acabamos de chegar aqui, gente. Ai, que delícia. Nossa.
Ficar em casa é maravilhoso, gente. Meu Deus do céu. É maravilhoso. Eu amo. Eu falo pro Xande: Xande, se eu pudesse ficar só em casa e as coisas se resolverem sozinha, iria ser maravilhoso, né? Mas temos que sair, né? E como eu disse para vocês a respeito do piso aqui, a gente tinha comprado o piso, tava tudo certo. Eles pesquisaram no estoque, diz que tinha, né? Aí quando foi ontem, a gente estava quase voltando de São Paulo. Aí ligaram no meu celular, né, que era da loja, falando que não tinha o piso, que foi um erro de tipo assim, a pessoa, um vendedor anterior vendeu e não deu baixa no sistema. Então constou aquela quantidade porque ele não tinha dado baixa. Aí a gente saiu lá de São Paulo, né, e fomos direto e passamos lá na Jolie. E resolvemos isso aí, graças a Deus. Vamos ver se amanhã eles já entregam, né? Porque senão vai atrasar muito, né? A gente estava contando que ia ser entregue ontem. No fim, teve esse probleminha. Então acho que só vai ser entregue entre segunda e terça-feira. Aí vamos ver, né? Pelo menos adianta aqui, né? Esse negócio da cozinha. Mas é só mesmo para esclarecer para vocês. Eu tinha deixado toda a louça lavada hoje, ó. Fogão tá limpinho também. Eu tinha trocado a toalha, né, antes da gente sair. 3:30 da tarde, gente. Aproveitei para sentar aqui um pouquinho, mostrar essas coisas aqui que nós recebemos da Ponto Celeste, tá? E depois eu vou deixar fotos aí dos looks para vocês verem. E eu tô querendo fazer um vídeo com a banda, experimentando roupas, né, para ver se as roupas que ela tem servem em mim. E as que eu tenho servem nela, né? E eu eliminei já 71 quilos e meio, mais ou menos, né? Eu tô com 71 e 800, às vezes eu chego nos 72, mas eu já eliminei 71 quilos e pouco, né? Quase uma de mim. E também um presente que o Kaique recebeu, dia 23 de fevereiro é aniversário do Kaká, ele vai fazer 15 anos e ele ganhou um presente maravilhoso, que era coisa que ele estava precisando mesmo, porque ele emagreceu mais de 30 quilos. Aqui é para mim e para Amanda, tá? Então eu vou mostrar primeiro aqui, ó, o meu, que é lá da Ponto Celeste, né? Eu gosto porque vocês vão lá na loja, aí as meninas te atendem, ajudam você a combinar as roupas, tem tênis, tem sapato, tem sapatilha, elas ensinam você a se vestir. E é isso que eu preciso, né? Então, quando eu vou lá, elas falam: não, esse aqui ficou melhor, Pri, esse aqui não sei o quê. Então, elas me dão muitas dicas, tá bom? Então, é só falar para eles que foi através do Primazei que vocês também têm desconto. Para quem mora longe, tá? Eles vendem online, tem o WhatsApp, tem Instagram, tem o site, né? Então fica bem tranquilo, é só entrar em contato com eles, eu deixo na descrição do vídeo. Aí eu vi lá esse vestido, tá escrito que é vestido jeans. Ele é um tecido um pouco mais grosso mesmo, mas não é tão igual jeans, tá? Olha só a cor dele, né? Aí elas falaram: ai, Pri, esse aí é uma cor diferente, né? Então eu tô tentando pegar cores diferentes pra dar uma boa diferenciada nas minhas roupas, né? Que após eu eliminar tanto peso, agora que eu tô começando a trocar as roupas. Então tá aqui, ó. Esse aqui é tamanho M. E ele é da Fagian Jeans. Será que é assim que fala, gente? Ó. Me ajudem aí, por favor, ó. Ó, Fagian. Acho que é isso. E as roupas são tão cheirosas, vocês não têm noção, tá vendo, ó? Ele é todo costuradinho embaixo, ó. Então ele é um modelo diferente também. Ele não tem bolso. Eu gosto muito de roupa com bolso, porque eu coloco meu celular onde eu tô, eu consigo gravar alguma coisinha para vocês. Mas eu comprei aquela bolsinha, né, transversal, né, e tal. Então quando eu sair com ele, eu coloco ela para poder colocar o celular. Olha só. E ele é assim. Depois eu vou, se eu fizer o vídeo com a Amanda, deixa aí nos comentários se vocês querem que eu faço. Aí eu faço um vídeo com ela, eu e ela experimentando roupas, trocando as roupas, né? E aí eu mostro pra vocês certinho. É um vídeo só disso. Mas ele é todo de elástico, a manguinha dele também é compridinha, tem elastiquinho, ó. Perfeito.
Muito gostoso, é um vestidinho mais grossinho. Então, eu peguei essa cor aqui bem diferente das roupas que eu tenho, tá? E peguei esse aqui, que ele também é uma cor bem diferente, tá escrito aqui azul. Ele é, o nome é Vestido Graciela. E ele é da Tatá Martelo, tá? Ele é um vestido Graciela, para quem se interessar, tem outras cores. Se eu não me engano, tem um rosê, sabe? Muito bonito. Olha só, ele é assim. Tem a golinha, ó, tem os botãozinhos. Ele tem esse detalhe aqui na frente. Mas ele também não tem bolso. Então, aquela bolsinha que eu peguei vai ser maravilhoso, né? Ó, e ele é um azul bem bonito. E o bom dos vestidos deles, que todos... Tem fogo por dentro, ó, tá vendo? Então, não corre o risco de, sabe, ficar transparente. Ele é bem comportado. A manguinha também bem bonitinha, ó, bem comportadinha, né? Muito, muito, muito bonito. Então, peguei duas cores totalmente diferentes, né? Que é pra dar aquela diferença mesmo. Essa aqui é da Amanda, tá? A Amanda é parceirona deles, né? Porque... Ela também divulga os órgãos, porque eles também vendem órgãos musicais, piano. Então, ela faz a divulgação para eles também, tá? Olha só. Aqui são roupas para academia, da Radasa, ó. Tamanho M, aí veio essa blusinha aqui, é conjunto, tá? Ó. Então, tem essa blusinha. E essa sainha aqui. Eles estão começando a trabalhar com roupas assim, ó, para ginástica, para exercício físico, tá? Ó, a sainha. Embaixo da sainha tem o short. Deixa eu virar aqui, ó, contrário. Ó, tá vendo? Ó, aqui é o short, tá vendo? E no short aqui tem o bolsinho que você pode abrir, colocar o seu celular, colocar uma chave, você fecha. E a sainha tampa. Aí você olha assim, não dá pra ver bolso, não dá pra ver nada, ó. Tá? Bem bonita também. Tamanho M, esse conjuntinho. Então, esse aqui é pra Amanda. Ela usa muito essas roupas de academia pra ir trabalhar, né? Porque pra quem não sabe, ela trabalha numa escola e ela pegou a parte, assim, de 1 a 3 aninhos, né? Acho que é 1 ano e meio, mais ou menos, há 3 anos. Então, abaixa muito, tem que sentar no chão, tem que pegar eles, tem que trocar fralda, brincar. Então, assim, quando é um short saia, te dá mais segurança, né? Fica bem mais confortável. Aí, ela pegou esse vestido aqui, que eu achei lindo, gente. Ela que lute pra eu não pegar o vestido dela. Ó, ele vem aqui com a faixa. Ele é da Tatá Martelo. É o vestido Ivani. Ó, da Tatá Martelo. É um vestido da Ivani, ó. Olha que bonito. Bem bonito. Ó. Aqui ele é transpassado, tá? A frente dele. Aí depois vocês vão ver no corpo. Eu tô gravando agora que é pra poder dar uma organizada aqui. Porque eu tenho medo da Mel vir mexer nas caixas, né? E aqui... A escola que a Amanda trabalha é uma escola particular, para quem é da região de Jundiaí sabe e conhece bem, que é a Objetivo. E lá a cor do uniforme deles é assim, né? Então deu certinho, ó. Ela pegou essa blusinha aqui, ó. Essa blusinha dá para amarrar na frente, tamanho M. Nossa, que fresquinha, geladinha. E esse short sai aqui, da cor certinha, gente. Tamanho M também, ó. Quem vê vai achar que é o uniforme da escola, né? E aqui embaixo, deixa eu erguer a sainha aqui, ó. Ó, tô erguendo a saia, tá vendo? Aqui embaixo, ó, tem o short, tá? Aí soltou, ó. Aí vem a sainha por cima. Então, um short saia maravilhoso pra trabalhar. Aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Que lindo. Esse tênis aqui, olha que lindo. Nossa, bem alto, né? Ó. Meu Deus. Ele é da marca Ponto Celeste.
Ó, ponto celeste, bem bonito, bem delicadinho, tá vendo? E aí, para quem se interessar, fala que foi através do Primazei que vocês têm desconto também, né, gente? Eu falo para eles, ó, dá um jeito de dar desconto lá para as minhas seguidoras, né, para os meus seguidores. Eu sempre falo assim. Então, para todo mundo aí que falar que foi através do Primazei, tem desconto, tá? E aí consegue desconto bom. Aí lá na Lúcia Véus, ó, lá na Lúcia Véus, eu peguei esse véu aqui que vem com a bolsinha, tá? Tem uma bolsinha de zíper que ela faz lá, se eu não me engano, acho que é 10, R$ 15 essa bolsinha, mas é perfeito para guardar o véu porque não suja, protege e ela tem de barbantinho também, só de puxar. E já aconteceu, gente, de eu guardar o véu com uma formiguinha. Quando eu fui tirar o véu da bolsa, ele tava todo comido. Então, isso aqui é maravilhoso, tá? Se vocês não fazem questão de ter um saquinho assim, pode ser um saquinho plástico. Coloca o véu dobradinho dentro de um saquinho, dobra e coloca na bolsa, tá? Por quê? Pra não ter perigo de entrar bichinho até dentro da bolsa mesmo e acabar furando o seu véu, tá? O véu é uma coisa assim, bem carinha, só que é uma coisa que dura muito, vai muito de você cuidar. Aí eu peguei esse véu aqui. Olha que lindo. Ó, bem simplesinho, ó, a renda dele. Deixa eu mostrar assim, ó, pra vocês. Ó, a renda dele é assim. Tá vendo, ó? Ele é assim, ó. Só isso, tá? Liso, todo liso. Ó lá a renda dele, tá vendo? Ó, a renda dele. Ele é só isso aqui. Ele é de bico. Deixa eu mostrar para vocês. Eu vou dar uma lavadinha nele. Vou fazer um vídeo lavando meus véus que estão precisando. Ó, ele é assim, tá? Ó, não tem renda grossa, nada. Ele é um véu mais leve, muito, muito gostoso, tá? Eu gosto de coisas assim mais simples, né? E dá muita polêmica esse negócio de véu, né, gente? Porque fica muita gente falando, ai, porque é vaidade, né? É isso e aquilo. Eu acho assim, eu primazei, tá? Eu sou de carne, sou de osso, né? Sou cheia de falhas e fraquezas, mas Deus conhece o meu coração, tá? Nós que servimos a Deus na Congregação Cristã no Brasil, a gente não gasta dinheiro com outras coisas, né? Roupa, a gente, lógico, a gente quer se vestir bem, né? Mas se você não tem condições, não tem problema. Aqui em casa eu uso as roupinhas que eu tenho e eu nunca tive problema com isso, né? Mas se você tem uma condição melhor, se você quiser se vestir bem, por que não? Só porque a gente serve a Deus, a gente não pode se arrumar? Eu acho muito assim injusto, né? Então, porque a gente serve a Deus, a gente não pode comprar um véuzinho melhor? A gente não gasta dinheiro com outras coisas. Um véu desse aqui, com uma qualidade dessa, todo bordado, é um véu pelo resto da vida. Você lava, eu tenho véu de 12 anos atrás. Você lava ele, cuida, ele é pro resto da vida, né? E a gente assim, a gente trabalha e a gente compra o que a gente usa, né? Nós que servimos a Deus na congregação, a gente não gasta dinheiro, bom, pelo menos aqui em casa, né? A gente não gasta dinheiro com bebida, com cigarro, com vícios, né? Então, tipo assim, a única coisa que a gente gasta dinheiro aqui em casa, que eu vou falar assim, além da casa, né? Que é despesa, água, luz, reforma, enfim, a gente gasta com o quê? A gente sai para comer, né? Ou é um restaurante, ou é para comer um lanche. Aí a gente congrega, então essa é a nossa vida. A gente não tem mania de ir em barzinho, né? Não estou criticando, tá, gente? Eu só tô contando para vocês como é a minha vida, eu que sirvo a Deus na congregação, tá? Então eu não vou em barzinho, né? Quando eu vou no shopping, eu dou uma volta. Se tem alguma coisa em promoção, eu pego. Se não tem, a gente para, come um lanche, alguma coisa assim, pega um sorvete para as crianças e esse é o nosso passeio, tá? Então, por que não a gente comprar um véuzinho melhor, uma roupinha melhor? Claro que, se você tem condições, não estou falando para fazer dívida, não estou falando nada disso. E também, o que que acontece? Na congregação vende o véu na igreja, vende. Acho que é
Deve ser o quê? 15, R$ 20 um véu? Isso, acho que é isso. Se vocês não se sentem bem comprando um véu, né, de uma empresa, vocês podem comprar o véu na igreja, entendeu? Eu só acho assim que não tem necessidade de fazer tanta polêmica. Porque é a mesma coisa você comprar uma roupa de marca e uma roupa sem marca, entendeu? Então é a mesma coisa, né? Então não tem o porquê essa polêmica toda, né? Se você se sente bem comprando um véu, de renda grossa, sirva a Deus do jeito que você é, do jeito que você gosta, não se policie, seja feliz. A gente tem tanta coisa para se preocupar, tem coisas que acaba sendo desnecessário, discussões desnecessárias, né? E eu até postei o vídeo lá na Lúcia Véus, que eu amo ir lá. Por quê? Porque é uma irmã que ela atende a gente como se a gente se conhecesse há anos, é uma pessoa simples. Ela, gente, trabalhava em banca, ela vendia na banca, na beira da rua, debaixo de chuva, e Deus mandou uma palavra, falou que ia abençoar ela. Ela começou a costurar os véus e foi aumentando, foi aumentando. Hoje ela tem uma loja, Deus honrou ela tem uma loja que vocês viram, conheceram, né? E por que não comprar? Não tem uma coisa que te proíba de comprar, você é livre, né? E outra, através da loja dela, tem sustentos de família. Ela tem funcionários, que os funcionários têm filhos, que precisa ser sustentados, né? As rendas que ela compra, tem outra pessoa do outro lado vendendo, que também precisa ganhar seu sustento. Então eu não vejo assim nenhum tipo de problema. Simplesmente assim, eu não gosto, não compra, né? Não compra, não é obrigado comprar. Do mesmo jeito que você não é obrigado comprar dentro da igreja, né? Então é uma coisa assim muito livre. O que eu não gosto assim é de véu com pedras, tá? Eu, primazei, eu não gosto de véu com pedras de brilhante, tá? Eu gosto assim, ó, ele liso, o meus véu. Depois eu vou fazer um vídeo lavando e vou mostrar para vocês, tá? Então eu gosto mais simples, tá bom? Mas é só para tirar aí uma dúvida de vocês, né? Antes da pandemia, a gente fazia o quê? Ah, vamos congregar fora? Vamos. Depois vocês deixam no comentário se vocês são assim, tá? Quem é da congregação? A gente ia congregar fora, aí as crianças já falavam assim: ah, vai pegar uma pizza, alguma coisa? Aí a gente parava, pegava uma pizza, um lanche, alguma coisa, e esse era o nosso passeio, né? Então, por que não? Já que eu congrego sempre, por que eu não posso comprar um véu melhor? Eu não vejo assim o porquê não, né? Eu não vejo assim vaidade nisso, não vejo, tá? Sinceramente, eu não vejo vaidade em comprar um véu. Né? Mas eu acho que cada um é cada um. Se Deus cobra essa parte de você, você não pega. Você simplesmente, você vai lá e pega o da igreja com renda fininha, com renda simplesinha, que é o mesmo véu, ele vai fazer a mesma coisa, tá? A santidade, na verdade, não está no véu. A santidade, ela tá na pessoa. Não adianta você tá cheio de erro e colocar um véu na cabeça que ela não vai te deixar, esse véu não vai te deixar santo. Não é isso. Você tem que ter um bom testemunho, conhece o teu coração, então não é o véu que vai te deixar mais santo que o outro ou menos santo, né? É você, tá? Você e suas atitudes. Então, só tirando a dúvida aí dessa grande polêmica que eu acho muito desnecessário no mundo que a gente vive hoje, eu acho que tem tantas outras coisas para a gente se preocupar, mas dá muita polêmica, tá bom? E eu não vejo problema nenhum, porque através do trabalho dela, que Deus honrou, tem outras famílias que estão sendo sustentadas através da empresa dela, tá? Aí tem máscara, que ela também tem bastante máscara lá. Aqui já é um véu, ó. Esse aqui já é um véu que para mim não, eu não gosto. Então, fica em paz, não gosto, tá? Mas, ó, ele é lindo, não quer dizer que ele não seja lindo, mas ele já é um véu que ele tem pedras. Mas, gente, eu não julgo. Se a pessoa quer comprar com pedrinha, compra. Se ela quer comprar sem pedrinha, se ela quer comprar renda grossa, renda fina, enfim, é a pessoa que vai escolher, né? Então, ó, esse aqui já tem pedra, ele já é mais bonito, mas as pedras dele é embaixo aqui, ó, tá vendo, ó? Ele tem umas pedrinhas aqui, ó, no meio, mas bem pouquinha. Deixa eu colocar para vocês. Esse aqui é da Amanda, tá? Ó.
Tá vendo? Assim, ó, com renda grossa, ele é lindo, ele é lindo. Ó, ele é lindo. Só que acontece? Eu não tenho costume de usar presilha e meu cabelo é liso. Aí, conforme tá indo no culto, conforme eu vou me mexendo assim, ó, quando eu vejo, o véu caiu, porque o peso da renda acaba caindo da minha cabeça o véu. Para ele não cair, eu tenho que pôr a renda para onde seria a minha franja, ó, tá vendo aqui, ó? Onde começa o cabelo, teria que estar a renda. Então, ela tem que ficar mais ou menos assim, ó. Tá vendo? A renda bem aqui. Só que aí, quando a renda tá assim, meio que me incomoda, dá a impressão que eu não tô conseguindo ver. Tá vendo? Aí ela não cai. Mas se eu pegar e colocar a renda um pouquinho assim, ó, já cai. Aí, conforme eu vou me mexendo, ela vai caindo, tá? Mas é um véu lindo, maravilhoso. Os véus dela são todos bordados, tá? Não são costurados, não são com cola, são bordados. São véus que você vai comprar, mas você vai ficar tranquila, né? Vai do seu cuidado, né? De você ter zelo por aquilo, como qualquer outro produto, né? Vai muito do seu zelo. Guardou bonitinho, mantém ele limpinho, é um véu que vai durar a vida toda, tá? Só que atrás disso tem muito trabalho. Ela tava lá colocando pedrinha por pedrinha com a pinça. Dá muito trabalho, tá, gente? Mas tem todos os gostos, não é só esse. Tem a renda igual a da igreja, fininha, tá? Que eu acho que é bem mais barato. Eu vi lá a partir de R$ 25, tá bom? E aqui foi um presente para o Kaique, que ele vai fazer 15 anos agora, dia 23 de fevereiro, né? E, gente, olha só. Esse terno lindo. Depois eu vou fazer um vídeo com ele experimentando o terno. E eu preciso fazer a barra também. Como ele emagreceu mais de 30 quilos, e com esse emagrecimento, ele acabou perdendo todas as roupas. Aí, camiseta, calça, eu comprei. Só que o que acontece? Como não estava tendo culto, eu acabei não comprando terno. E ele foi emagrecendo, foi emagrecendo, foi emagrecendo. Aí voltou os cultos. Só que voltou os cultos e praticamente já fechou de novo as coisas, né? Então, ó, a Lúcia deu para ele, que Deus abençoe grandemente pelo carinho, o terno, olha só. Presente de 15 anos do Cacá. Eu vou fazer a barra certinha, né? E depois eu vou falar para ele experimentar para vocês verem. Então, eu vou falar para ele colocar uma camisa, uma gravata. Vocês vão ver como fica lindo. Nossa, o homem de terno muda totalmente, né? Meu Deus, ó. Deixa eu ver se eu consigo. Eu não quero tirar do saco, gente. Ó, ele é tipo um bordô, tá vendo? Lindo também, ó. Então a Lúcia deu esses dois ternos. Lá também tem ternos para vender, né? Você vai lá, experimenta. Tem um espaço só masculino para você experimentar o terno. E também vou aproveitar falando que vai ter um sorteio. Lá na página CCB Hinos Oficial vai ter a foto oficial do sorteio. Curte lá, é só seguir o CCB Hinos Oficial, que é a página do Xande, meu esposo. Seguiu o Lúcia Véus, curte a foto. Vai ter um sorteio de um véu, que tá na foto, e um terno. O terno, o ganhador pode ir lá, escolher e experimentar, tá bom? Então fica a dica aí pra vocês, ó. Né? Vou ver se eu falo pro Kaique participar também, se ele já não estiver participando, para ele ter chance de ganhar mais um terno aí, né? Então é isso, gente. Eu só queria mostrar aqui esses presentinhos do Cacá, as minhas roupas da Amanda. Essa semana eu quero arrumar meu guarda-roupa. Eu tenho muita coisa para fazer essa semana. Eu preciso arrumar meu guarda-roupa. Eu tenho que tirar as roupas que estão grandes e vou colocar as roupas que eu ganhei da Mari, da irmã Ana Rosa. Vou colocar no lugar e as que estão grandes eu vou tirar e vou doar, né? Eu tenho que fazer as barras dos ternos. Eu quero fazer um vídeo experimentando as roupas. Eu preciso fazer um vídeo cuidando do meu cabelo. E eu quero fazer o um vídeo lá lavando os véus para dar dica para vocês, né? Então tem muita coisa que eu preciso fazer, só que tá faltando horário no meu dia, né? Mas a gente consegue, aos poucos a gente consegue tudo, tá bom? Então deixa aí nos comentários o que vocês acharam, deixa a opinião de vocês também, né? Gente, o Xande está montando aqui, ó, a parte da TV, né, Xande? Isso Para aí, deixar aqui para vai eles. funcionar. E é bom até porque se vem visita com criança, aí tem uma TV para assistir, né? E aquela ali,
Ao invés da gente comprar um monitor pro computador dele, ele vai usar aquela ali. Até porque o monitor tava R$500 de diferença da TV, tá? Aquela ali não é smart, essa daqui é smart, tá? Então fica até mais fácil pra gente colocar desenho para as crianças e tal. E eu vou mostrar para vocês o presente de aniversário do Xande e o dele, o que ele tinha passou pro Cacá. Então ficou de presente de aniversário pro Cacá, porque daqui uma semana é aniversário do Cacá também. Então, em uma coisa, a gente conseguiu fazer um presentinho para todo mundo. Então, aqui, ó, nós colocamos, já instalamos, né? O bom é que quando vem gente com criança pequena, porque na família do Xande tem bastante criança pequena, quer assistir desenho, tem a TV para eles poderem assistir, né? Aquela ali o Xande tá montando para colocar o computador dele, que eu vou mostrar. E o antigo computador do Xande, o Xande deu pro Cacá de presente de aniversário, gente. Olha só. O Kaique até mudou aqui a mesinha, ó. Tá vendo? Aí tá aqui, ó, o computador. O monitor, o teclado, tudo certinho, o mouse. Depois tem que comprar a borrachinha, né, Kaique, pra pôr o mouse. É. Aí o que que acontece? O Kaique, gente, ele quer de presente de aniversário uma mesa... digitalizadora. Mesa digitalizadora, que é para fazer os desenhos que ele gosta. Ele até tem Instagram, que ele faz uns desenhos, né? Eu não sei como chama os desenhos que ele faz, como que é? É cartoon. Aí, só que aí precisava ligar no computador. Então, ao invés de eu comprar um computador completo, a gente comprou a TV, aí passamos a outra pro Xande, né? Que aquela lá é smart, que a gente comprou hoje, pode até ligar o YouTube, né, mexer na internet tudo. E aí, o do Xande passou pra cá, pra ele poder ligar depois a mesinha digitalizadora, pra ele poder desenhar. Então, esse aqui é o presente dele e a mesa digitalizadora. Aí, a gente faz de tudo pra economizar, né, gente? Então, tem tudo isso, né, essas jogadas que a gente faz, que aí o Kaique acabou ganhando o presente dele, o Xande também, e acabou que teve um gasto só. Olha só aqui o cantinho do Xande, ó, já tá instalando as coisas aí, ó, já ficou com uma tela boa, um computador bom pro canal, né? Muito bom. Bem potente e também... top. Ó lá, ó, acabou que o Kaique também ficou com o computador, acabou ficando uma TV nova, né, uma smart, né? Então deu uma atualizada em tudo, né, Xande? Deu um upgrade geral aí, né? Isso aí, ó, o presente dele, gente.